Bom dia com fé, Padre Abério Cristi. Bom dia com fé para você que está na 105 FM e acredita no Senhor, seja justo, clame pelo nome do Senhor. Hoje eu convido você a meditar comigo, Salmo 33, 34. Bendirei o Senhor o tempo todo, os meus lábios sempre o louvarão. Proclamem a grandeza do Senhor comigo, juntos exaltemos o seu nome. Busquei o Senhor e Ele me respondeu, livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para Ele estão radiantes de alegria, seu rosto jamais mostrará decepção. Este pobre homem clamou e o Senhor o ouviu e o libertou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor é sentinela ao redor daqueles que o temem e os livra. Provem e vejam como o Senhor é bom, como é feliz o homem que nele se refugia. Temam o Senhor, vocês que são os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões podem passar necessidade e fome, mas os que buscam o Senhor de nada têm falta. Venham, meus filhos, ouçam-me. Eu ensinarei a vocês o temor do Senhor. Quem de vocês quer amar a vida e deseja ver dias felizes? Eu, nós todos. Guarde a sua língua do mal e os seus lábios da falsidade. Afaste-se do mal, faça o bem, busque a paz com perseverança. Os olhos do Senhor voltam-se para os justos e os seus ouvidos estão atentos ao seu grito de socorro. O rosto do Senhor volta-se contra os que praticam o mal para apagar da terra a memória deles. Os justos clamam, o Senhor os ouve e os livra de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado e salva os de espírito abatido. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Então confia no Senhor, acredita. Você que é justo, você que busca a Deus, você será ouvido, você será atendido, você não vai ficar desamparado, não vai ficar sozinho, porque o Senhor coloca os seus anjos para protegerem, para guardarem, para defenderem você. Acredita e seja feliz. Você que quer essa felicidade, tenha no seu dia a dia a felicidade em Deus. E lembre-se, Deus não vai deixar você passar por necessidade. Deus não vai deixar você ficar atribulado, ficar angustiado. Você pode até passar pelos problemas, mas você pode contar com a mão poderosa do Senhor ali auxiliar. Que Deus abençoe. Que Deus abençoe esta água, fonte de vida e princípio de purificação. E todos que beberem dela sejam lavados, curados, restaurados, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, amém, amém. Um grande abraço, tudo de bom e até amanhã, se Deus quiser, com mais um Bom Dia com Fé. Bom Dia com Fé, Padre Abério Cristi.